Welkom bij Talk Dead. We zijn vandaag bij World Poker Tournament Baseball 2015. Ja, want vandaag neemt Curaçao het op tegen Nederland. Wij zijn dus in Rotterdam, waar het live wordt uitgezonden. Wij nemen jou mee bij World Poker Tournament 2015. Baseball! Yes. Zometeen gaat ook de officiële opening plaatsvinden. Wij zijn hier vandaag samen met Glenn Thomas. Dit wordt uitgezonden op Curaçao ook. En dit is een hele grote evenement die jaarlijks plaatsvindt. Komt erbij, senora! Doe she mes in mei! Tremendo, de senhora su bandera, como buen llego al sábado aquí. Seguro, mi mamá, mi tanta, mi prima, mi familia, mi yuna, cuando hago vacaciones en el corazón, un sonche, un brazo fuerte para mí. Ese es DJ. A mí me mandó un combinamiento para toda mi familia en el corazón. Mi hermano, Omar, Wati, Franklin, Morela, toda mi sobrina, nós passando obi doce aqui não. Obi leite. Nós temos junto conosco um jogador, algum dia, passou uma forma mais tanto. Passou assim comigo bastante sete né, então? Kevin, conta com você. Tudo bom, tudo bom. Como vai? Te quer passar, vê? Como vai estar a sala de fibra? Ah, não, eu tenho um swing, mas senti um cramo de que leva, assim, não, mas é bom, mas é. Agora, vai, vamos ayer, assim, para a seleção, vou demonstrar realmente como um bom Igor Show. E, vê, nós também entregamos o pin de bom Igor Show, nosso colega Andy Talk Dead. Também vestido também é pen aqui de bom e corchão junto com a bandeira para a cortesia de CTB e bandeira com o sticker como um bom e corchão que está defendendo o país, mas se andando para o lado. Bom, bom, danke, obi danke. Ok, danke, Kevin. Nós temos Kelly, ela relevou, ela aguenta, nós um tiki, mas como é bem. E também como um bom e corchão, como é, Vega? Bom, eu estava no bom Vega, de todas as bandas. Isso não é o agir corso a por de vir back aí, pero já não sou anto não, anto para mim dá um bom erro. Para você também, bo pendi é bom agir corso, caminha com a bandeira e como um agir corso que te profila, mas como é que papo te chega? Sim, já mais te chega, minha mãe chega a ver, dos. É, mamãe mirava o carro. Sim. Ó, pibão, para bem você também. E nós temos, Leonora, conta. Bom. Bueno, como bom. Mensa mira a seleção ganhando até agora? Bom, estou indo bom ainda. Yes. Promovei mais uma eleição aí. Teve como no stress sempre era muito levanto. Ah, me las. Eu recebi por um ave. Espero ver se dá recuperar. Espero que o Jamás bom a beca trover. Um ano para a seleção de Corchão, naturalmente. Ou a seleção. Vamos para Corchão, dá-me travas. Para Corchão e agora um ano para Holanda. O que aceita isso? Já, um big accomplishment, yes. Um great feeling. So, isso pode esperar um pouco de liteira, mas é uma oportunidade que tem um grande para um lana. Então, já, isso não quer dar bem número. Ok, para você também, Leonora, você tem um sticker, uma bandeira para cortesia de CTB. E aprende a bom e corso. Tele Curaçao mandei especialmente para você. Cada vez que você mire, você está defendendo o Curaçao valentemente. Danke, man. Ok, nós temos um jovem para andar, nós estamos mire, ave. Explica-me, como vai? Agora que você tem que começar a apresentar, sabe? Já, sabe que está onde eu vejo como seleção lá, como os antianos, não está no forward, tudo. Eu só tenho um estômago quando o Curaçao, então eu vi que é a equipe que está indo com nossa. Madonna, nós somos contra o J, offline, mira. E, já, mas senti-me bom, e há uma chance, oportunidade de tirar contra mim. Tu combina a chance, ora vai a chance, para ter para sentir-me bom, para ter que enfrentar a última entrada. Como é bem um momento, tá? Como tem que fazer trabalho para você ir a partido, não? Sim, seguro. Não, é momento, não, na maneira de dizer, em inglês, é bragging rights moment. That's right. Sim, já, se não, Asi carreira contra mim, ah, não me entende desse pé, e ah, ok, ah, é um pouco rápido, né? Bom, tá, vamos ver se vir, vou pen, achas, e vou bandeira, onde é peloteiro, não, pitcher, por certo, que também, sempre a demonstrar, tá, e também, tá, recebi, via de nosso colega, não, de Talk That, a ver, su pen, e Dashenko, vou começar, ah, bom, Mickey Mandy, Corsol, tá pendente para você sempre, World Baseball Classic, bom, Mickey Mandy, para Corsol, bom, para Holanda, e agora aqui um ano, trouxe para Holanda, explica-me como me sinto agora com Corsol, também do nada, abo também um pen. Bom, já, me disse de mim, bom,
di può ricevere pena, quindi già, anche se non ando per Olanda, per il mio cuore sono sempre che non so. Come pensa mira nostra equipa? Nostra equipa di Olanda è stata buona, se non ricordo stata buona, però già, tutti i cinque per ganda, adesso sono un mio per ganda. Ok, perfetto, poi anche per ricevere la pen, la bandera, la sticker, e ben anche te, un dia coach anche realmente, mi chiamano, definitivamente, Samarga. Ben, abbiamo messo definitivamente con te, come messa la nostra equipa? Abbiamo fatto algo speciale nel momento che il non ha, echt per sentire, gewoon kippenvel, dus hope great. Mi sa che abbiamo sempre aiutato il nostro pueblo di Corsa, il nostro pelotero, abbiamo ricevuto la pen, la bandera per cortesia di CTB, la pen di buon Corsa, per sopra. Sempre va a dimostrare se come da sali in avanguardia di nostro pelotero nan e sicuro sei a Paulanda of the selection di Corso World Baseball Classic ben te. Claro che sì, ma vai Corso nel 2009 con e meta pa dona mi apporte tame in maniera positivo, aiuta nostro pelotero nan, nostro hobby talento, anto mi te chiere cu no sta me por. Hobby great, danke. Danke, danke Nabo. E ora che naturalmente nos che abbiamo saltu runtu possiamo imparare un po' di forma che non si è entregata in un pen e claro, sa quello che da immortalizzare tanto arriva Telecurso, Canale 8, Talk That, non sta qui nel mio home team, potete ascoltare via Basila Cell, NOS, Telecurso, RTV 7, great culture in un'unione come buon Yu Corso, atterran Talk That, anche te presente, buon Yu Corso, e possiamo anche te ricevere se girato, possiamo appena Atanaki, con la bandera di Corso, con la sticker che possiamo guardare, e appena un altro viaggio mi bimbi che mira, non trovi. Va bene. Bueno, noi stiamo con due di un adorno con te, un pari anche cava della selezione di Olanda. Noi stiamo Diego Mar. Diego Mar, quanto vai? Quanto vai? Non è un buon tempo, ma non è una maniera di essere, mi te chiede, non Bingo, meta para virar campeón del torneo. De Beiko, turnos que ganamos, no se virar campeón en el último torneo de Anturta, arriba territorio internacional y ni un nota en Holanda mesa. Entonces, ya lo que tú no es fanaticada, algo great. Para sentir la mesa en la casa, porque el team está preso para el internacional y en la casa, mes nunca nos llega el evento. Me quería quitar un año para nos lograr ese ahí y de mes en Rotterdam aquí mes para nos sacar cara y titular campeón. ¿Cómo va a ir con mesa aquí, Diego Mar? ¿Te ainda? Te ainda está yendo bien. Que me cosa anda ganando según plan. Dentro no hicimos una pichaina. Se de pico ya estrategia en ángulo estaba usado de manager. Entonces ya me quería ya bien lo mi reacción, oh Dios que. Pero ya me di un año ahí está ganando sumamente bomba. Comenzó a fue en Japón que selección europeo y sigue con Neptunos, titular campeón europeo también. Y me quería ya un año satisfecho y menos cansado que año pasado en el momento en que me sentí mi mes, muy cansado, como un aguento también. Pero hay que dormir como tu mami resti, ya trae duro para mí, está bom de shape entera y espero que tu cosa siga así en noviembre que yo quiero la temporada. Cabe. Nos te encuentran de Cuba también, y vi aquí si va a ganar Ramiro. Ya, esa. Vi a pasar Ramiro di nada, papo, pero vi aquí bom bateo, realmente hobby bom, cuenta. Sí, lo va bom pasó, ya no se concentra echt con los bien pagando cosa vi aquí, ya. Lastimamente ya no estuvo con cosa pero ya. Ya siempre corazón de que no cosa, pero ya no estuvo pulando, te defiende el título de Holanda, ya. Con esta ya me interesa años que no acabo con Holanda, que me di, ya, te va yendo bom, sí. Thank you, Joss. ¿Cuánto va yendo a tener work como mes de campeonato? Bom, el campeonato va yendo bom, no se para ahora aquí, eigenlijk na quatro posições. Ya, mi mes personal va yendo hopi bom, batiendo arriba 3-20, que me di, te va yendo de un buen camino, que me di, preparando para playoff después de World Port Tournament aquí. Entonces, ya, yeah, no sé si va a ir para adelante, sí. Hobby bom, bastante bem recebido, bastante pendi e bom Yu Corso. E para meio de um fanático, é tempo já número um de beisebol na Corso. E talvez esse mês não se escolher. Diego Mar, Telecurso, te otorgamos e pendi e bom Yu Corso aqui para a quantidade de ainda que vai vir para profilar. Tem beisebol tanto para Holanda, pero também World Baseball Classic, ainda Yu Corso na join. E com o Botinho Hope, éxito mais e destacando, sacando cara de Corso.
Sì, mi devi chiamare un danke del Corsau iniziativa che ha, mi chiede che non so seguire questa cacara di Corsau, anche non sto a Paulanda, però ha denuncia Corsau, non sto di Corsau, e ora sto a Paulanda, a mitar Corsau, che non sto a Paulanda, Corsau e Ulanda, mi chiede che non so pintarsi nell'ultimo anno, non posso, non sa di un non sta bene, non sono all'ubita, anche pianta che non sta all'ubita, però non sono all'ubita di un non sta bene. Danke Corsau, un biamas. Troppi grazie, Diego Mar, e quando de Cuba, tambe, Lisset, tabai dune. Su pendi e pongi il corso e a chi rampa ti viene a cabina Lisette perché Lisette vai con chi do poco a poco Lisette è un gran fanatico anche ma se che andavi per il corso ma sempre è junto con il suo chanan pelotero in Olanda quindi papà tambe sigue a se buon trabou sacando cara di corso si sì, se non si sigue si mi chiamiamo anche nel telegrafo che è stato tipo anche di buon corso io mi trovo anche qui RTV 6 ora con un passante auto ragazzi con un ya mi penso un dia come il dia lo llega però ya il dia llega si comincia ma è per e meni non si chiede se non si vede in Olanda e ya sempre con cabeça, coração, sempre na corso e a consigo para adelante. Duchi ainda aqui na Holanda. Conta. Duchi. Quanto está passando? Tem ambiente, hobby positivo. Hobby Duchi. Lástima que não se perde. Para de dois dias, quase outro. Para não se perder a esperança. Não dá nada. E bom e corção está positivo. E bom e corção. Um está turbiado, está sali ganador. Para botar vencedor, sim. Passava para falar que gana, para botar vencedor, obstáculo. Então é próximo, não? Donde seja que está, no mundo não está ganando. Ok, danke. Vou mandar saludo para a família na Corsau. Bom, a mim está rumor, amor, me tira na Corsau. Me manda saludo para... Me manda saludo para tu, minha vizinha, não? Está link, tu nos gente, não? Conheci. Me Facebook friends, não? Que lo estava aqui. Saludos a vos, Antur. No se dio un ambiente de solo, hobby que se habla. Más bien, tú que mandas saludos a la familia, ¿no? ¿Combinar?
Saludos a tous familie. Ik kon een zien aan Kosovo. We hebben een hoop douche aquí in de baseball naar Hollanda. Dank je. Oké, dank je. We hebben saludos van je mama, tu mi rumana, de rest van jullie. Hey, soon we gaan naar toe. Oké, dank je. Un saludo para Kosovo. No está contento, pasó. No sin chance ainda. Saludo, pasapón. Doei. Wat ben je weer? Ah, op je douche. Jonathan. Sí. Je weet dat bon? Sí, weet dat bon. En je dat ver, hè? Ah, ik zie. Nou, ze op je fout. Ja, wat wordt afgestraft hier momenten, hè. Ze was op je fout. Outro bem, anda vai estar mais meu? Sí, nós te espera, sim. Sí, de bon je corsau. Depende bo oficial, hè? Como é bon je corsau? Corra, se bom uso de dia, senão não tem que ter. Vem, bom? Ei, passa o dia.